Nessa batalha o Senhor Deus comigo está. O tempo do triunfo sinto em mim chegar. A Mãe das Graças logo à frente vem passar. Um novo exército ela vem liderar. Por suas mãos imaculadas apressou. Sinal primeiro que Jesus realizou. Por isso creio firmemente, Deus de amor. Para o final o melhor vinho reservou. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada. Seu coração já triunfou. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada. Seu coração já triunfou. Se a serpente vem ferir meu calcanhar, em minha alma seu veneno a destilar, tu vens, ó Mãe, a cura sobre mim lançar e a cabeça do inimigo esmagar. Jardim de rosas sei que queres construir, as flores murchas tu queres fazer florir. Chuvas de graças de tuas mãos irão fluir para abundar de vida este. E canta conosco agora bem forte, vai, sua descendência. Sou descendência da mulher que deu à luz, que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou. E diga com fé, sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada, seu coração já triunfou a Mãe sobre nós. Cobre a Mãe com teu manto, nosso coração, a nossa vida. Sim, ó Mãe querida, nós clamamos nessa noite de sexta-feira um derramamento de graças, uma chuva de graças torrencial, abundante. Chove, faz chover sobre nós, chuva de bênçãos, chuva de graças, assim como a Senhora prometeu a Santa Catarina. E nós sabemos e confiamos, assim como Jesus disse para nós: pedi e recebereis, batei e vos será aberto, buscai e encontrareis, pois todo aquele que procura encontra. Todo aquele que bate, a porta vos será aberta. E eu quero clamar agora poderosamente: estamos aqui, abre as comportas do céu sobre nós. Abre as comportas para que uma chuva torrencial de muitas bênçãos sejam derramadas sobre cada um que chegou
inclusive nessa noite, 18ª noite de graças, em plena sexta-feira, sextou com a Mãe de Deus e nossa, com Nossa Senhora, sexta de graças. Ei, que forte isso! E hoje nós clamamos a graça de proteção contra todos os males. Que nesse momento essa chuva de graças que inunda o nosso ser, nosso coração, a nossa vida, possa nos blindar. Que essa chuva agora torrencial de graças que cai sobre nós possa nos blindar de todo mal, de todo ataque, de todo dardo inflamado do maligno que foi lançado sobre as nossas vidas. Palavras de maldição, palavras, desejos de coisas ruins sobre nós, de destruição, de desastre, de acidente. Quero que você morra. Pessoas que já disseram ou pensaram isso contra as nossas vidas, pessoas que já tentaram até contra as nossas vidas, que caia por terra, que seja desfeito agora todo este mal. Dai-nos, Senhor, a proteção e pedimos em nome de Jesus, pela cruz sagrada que é a nossa luz, que seja agora desfeito, que seja agora desmanchado todo o trabalho feito, escrito ou pronunciado contra as nossas vidas, toda maldição levantada contra nós, todo desejo, todo pedido, vudu, seja o que for, amarração que foi lançada contra nós, que seja desfeita. E desfeito como? Com uma chuva de graças. Sabe como se vence o mal? Com o bem. Amado, amada, escolhido, escolhido de Deus. Sabe como é que se vence o mal? Com o bem. Por isso, eu lembrei no começo dessa semana, segunda-feira, a palavra já dizia para nós, não é? Não se deixem vencer pelo mal. Mas antes, vencei o mal com o bem. Começamos a semana assim. E hoje, na sexta-feira, iniciamos o final de semana desse jeito. Olha que forte isso. E eu vou dizer para você, tudo é providência. Não foi programado para ser assim, não. 18º dia, já estava lá, o dia era esse, está no e-book. E eu quero dizer para você, porque o Senhor me traz muito forte isso. Não se deixe vencer pelo mal. O mal só vence se a gente deixar. Ele não tem força para nos vencer. Nós somos de Deus, amado. Nós somos de Deus e o mal não tem força para nos vencer. Pode dizer, diga, o mal não tem força para me vencer. O mal não tem forças para me bata vencer. Bata no peito, diga em voz alta também. Não só escreva nos comentários, mas diga em voz alta aí na sua casa. O mal não tem força de me vencer. O mal não tem forças para me vencer. E não tem mesmo. Por isso que a palavra diz, não se deixem vencer pelo mal. Ou seja, o mal só vence se a gente deixar. E pode avisar para o mal. Avisa aí, e aí, mal? Eu não deixo, não. Deixe, não. Eu não deixo você vencer na minha vida. Eu não deixo você vencer na minha casa. Eu não deixo você vencer na minha família. Eu não deixo você vencer nos meus sonhos. Eu não deixo você vencer nos meus projetos, na minha vida financeira, seja onde for, na minha vida afetiva. Eu não deixo você vencer. Em nome de Jesus. Que Nossa Senhora esmague agora a cabeça de toda serpente que tem rondado as nossas vidas, que tem rondado as nossas casas, as nossas famílias, que Maria agora esmague a cabeça da serpente. E eu quero dizer para muitas pessoas que estão aqui, começaram essa sexta-feira tão cheio de tanta coisa, terminaram essa sexta-feira cheio de tantas coisas. Eu quero te dizer, nesse momento, deposita tudo na cruz de Jesus, todo sofrimento, toda lágrima, toda dor, toda perseguição, todo mal. Coloque aqui, deposite. Todo mal cai por terra diante da cruz de Cristo. Todo mal cai por terra diante da cruz de Cristo. O mal se rende, se dobra diante daquele que adora. Na minha casa quem reina é Jesus. Na minha família quem reina é Jesus. Nos meus trabalhos quem reina é Jesus. Na minha profissão quem reina é Jesus. Na minha empresa quem reina é Jesus. No meu local de trabalho, quem reina é Jesus. O mal se rende e se dobra diante daquele que adora. Toma posse disso. Amém. Toma posse. Meu Deus, como está começando forte. Que mover poderoso. Já quero pedir até uma coisa a todo mundo. Faça o seguinte, porque não deu nem para a gente pedir para fazer isso. Porque a gente já... Nós estamos no mergulho. Vamos mergulhar mais. Agora que vai ficar forte. Forte vai ficar. Desative o bate-papo, chat ao vivo. Dá um like logo nesse vídeo. Todo mundo. Esse like é importante. Faz... O YouTube entregará outras pessoas. Quem não está inscrito no canal, chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui eu tenho meu nome, Geraldinho Corrêa. Clica nesse vermelhinho aqui, ó, inscrever-se. Ficou inscrito? Clica agora no sino, clica também na mensagem em todas. Importantíssimo que você faça isso agora. Deixa para depois, não. Clicou no sino, na mensagem em todas. Vem agora na setinha de compartilhar. Clica nessa seta de compartilhar, pega o link, vai no WhatsApp, 5, 10, 20, 50 pessoas. 5, 10, 20, 50 pessoas. O maior número de vidas que você puder.
o maior número de vidas que você puder. Clica, abençoe vidas. Abençoe vidas. Faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão. Espalhe bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Porque o mal se rende, se dobra diante daquele que adora. Canta isso, vai. O mal se rende, se dobra diante daquele que adora. Diga! O mal se rende, se dobra diante daquele que adora. Na minha casa. Na minha casa, quem reina é Jesus. Com fé e autoridade. Na minha casa, quem reina é Jesus. O mal se rende, se dobra diante daquele que adora. O mal se rende, se dobra diante daquele que adora. Na minha vida, na minha vida, quem reina é Jesus. Na minha vida, na minha vida, quem reina é Jesus. O mal se rende, se dobra diante daquele que adora. O mal se rende, se dobra diante daquele que adora. E quando o Guilherme cantava essa música, o Senhor me trazia muito forte uma mulher que está rezando aqui pela sua casa. Porque você dizia assim: o mal está reinando na minha casa. Senhor, o que, que eu posso fazer? E nessa hora você escutava: o mal se rende e se dobra diante daquele que adora. Então, coloca o teu joelho no chão, reza. Reza que esse mal vai bater em retirada da tua casa, da tua família. Esse mal não tem poder para reinar na tua casa, porque o Senhor, Ele é quem reina na tua casa. Bendito seja Deus. Eu quero confirmar isso. Como Débora dizia, é muito importante nós deixarmos claro. Eu me lembrei agora da palavra que dizia, né? Não se deixem vencer pelo mal, mas antes vençam o mal com o bem. Que na nossa casa fique claro, inclusive com sinais externos, de quem reina naquela casa. Isso me traz muito forte isso. Confirmo. Com sinais externos. Como assim? Sou claro. Imagem de Nossa Senhora, quadro do Sagrado Coração de Jesus, crucifixo. Ou seja, sinais externos daquilo que está dentro. Que fique claro para quem vem, para quem entra e para quem quer que seja, que nesta casa quem reina é Jesus. Amém. E todo mal, e me arrepia até dizer isso daqui, porque todo mal bate em retirada. Isso me traz muito forte, inclusive o coração de muitos agora queima. Essa questão de colocar na porta de entrada, no lugar principal, na frente da porta, no lugar de destaque, né? A imagem de Jesus, de Nossa Senhora, quadro, estampa, isso me traz muito forte. O mal correndo, batendo e retirado dessa casa, sabe? Uma água muito suja sendo lavada. Isso me traz até assim, de calçada abaixo, de escada abaixo. Uma água muito suja escorrendo agora. É o mal batendo em retirada na tua casa, em nome de Jesus. O mal batendo em retirada. E eu quero confirmar, porque a visualização que o Senhor me trazia era de carranca, olho grego, aquelas plantinhas que são feitas toda de alho e as pedrinhas é feita de sal grosso. E o Senhor me trazia essa visualização porque na casa de muitos aqui você tem objetos parecidos com esse, amuletos. E você diz assim: ah, mas é porque é bonitinho. É bonitinho não, cada objeto carrega um peso. Então que nesse momento você possa tirá-los da sua casa e colocar sinais externos da tua fé. Quando Geraldinho dizia, era uma confirmação muito grande no meu coração. Tira tudo. Ai, mas o olho grego é bonitinho. Não é bonitinho, ele tem um sentido.
E na nossa vida tudo tem um sentido, assim como Geraldinho todos os dias fala, da medalha milagrosa, o poder que ela tem, o significado de cada coisa que tem lá na medalha milagrosa. Esses objetos que estão na tua casa, cada um tem um significado. Então, que você possa retirá-los e que você possa colocar sinais da tua fé. Glória a Deus. É isso, sinais da tua fé, aquilo que você crê. Quem reina na sua casa? O Senhor me traz muito forte nesse momento. Hoje, no 18º dia, a graça da proteção contra todos os males. Nós estamos falando tudo isso aqui. Deus está trazendo muitas palavras. E tem muitas pessoas aqui, inclusive, que têm doenças físicas. E você sabe, porque está mexendo com você desde que começou aqui. Pessoas que têm doenças físicas que têm origem espiritual. E você sabe, porque você já fez essa parte, você chegou a um ponto que na parte da medicina não resolve, tem uma coisa errada nessa história. E eu estou dizendo porque não é uma coisa que você descobriu agora, você já fala isso faz tempo já. Já faz um tempo que você está dizendo, eu acho que isso aqui tem alguma coisa espiritual também. E eu quero te dizer, doenças físicas que têm origem espiritual. Nesse momento, o Senhor está derramando uma unção de cura poderosa. Mas essa unção de cura, ela vem carregada de uma unção de libertação. Primeiro, se é liberto de todos os males, inclusive do pecado. E eu quero dizer para você, essa pessoa que tem essa enfermidade, você sabe, o pecado que é vício para você. O pecado que é vício para você. Lembra quando Jesus curou o paralítico, ele dizia, teus pecados estão perdoados. Todo mundo ficou escandalizado, ele disse, o que é mais fácil fazer? Então, para que saibam, o filho do homem tem o poder, e aí o que ele diz? Levanta-te, toma a tua cama e anda, não é isso? Então eu quero dizer uma coisa para você. Jesus primeiro perdoou dos pecados, libertou, entendeu? Libertação do pecado. Depois veio a cura física daquele homem. E eu quero falar para você hoje, em nome pelo poder do nosso Senhor Jesus Cristo, renuncie a esse pecado. Você sabe qual é, não precisa eu dizer. Não precisa eu dizer, porque isso é muito privativo também. Esse pecado não é coisa para se publicar, não. Viu? Na moda hoje de falar isso, pai, porque não é coisa para se publicar, não. É coisa para levar para o confessionário. Não é isso, não? Exatamente. É coisa para se levar para o confessionário. Para você se confessar. E aí, exatamente, quando você se confessa, está lá no sigilo, acabou. Dali, acabou. Então, eu quero dizer uma coisa para você. Se confesse-se. Liberte-se desse pecado. Não volte mais ao pecado. O Senhor está derramando também a unção de cura em nome e pelo poder de nosso Senhor Jesus Cristo na tua vida. Urala mandara lara lara lae. Meu Deus, está forte demais isso daqui. Está forte demais. Eu quero pedir a vocês que estão aqui, família, amada e querida, vamos fazer chegar a outras pessoas. Tem muita gente que precisa ser alcançada por essa noite de graças. Por essa noite de graças, eu quero convocar toda a nação que está aqui. Desative agora o bate-papo, desative o chat ao vivo, dê um like nesse vídeo, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal, chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa, clica no vermelho, inscrever-se, fique inscrito. Clique também no sino, clique na mensagem, todas, importantíssimo que você faça isso agora. Não deixe para depois não, clicou no sino, clicou na mensagem, todas, vem na seta de compartilhar. Pega o link agora, vai lá no WhatsApp, sim, 10, 20, 50 pessoas. O maior número de vidas que você puder alcançar, você vai fazer isso agora. 5, 10, 20, 50, como é que você quer? Normalmente a gente quer uma chuva de graça sobre nós. Na intensidade que você deseja receber, seja a intensidade que você agora vai entregar e que você vai compartilhar. Faróis, iluminem os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão. Espalhe agora bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farol com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam dessa graça. Ilumine. Leve bênçãos nos quatro cantos dessa terra, com intensidade, com amor, com fervor, intensidade mesmo, ilumina farol. E olha, alguns perguntando, já estão onde? Petrolina, eu disse na oração das 18 horas, né? Estamos em Petrolina, Juazeiro da Bahia, estamos em Petrolina olhando para Juazeiro aqui, né? Estamos em Petrolina olhando para Juazeiro. E eu digo para vocês, amado, amada, escolhido, escolhida de Deus, amanhã vai ser uma noite muito especial. Eu digo a vocês que amo vocês, aqui do Vale do São Francisco. Amo, já, e eu vou dizer para vocês, não é agora que eu tô vindo aqui, não. Eu já amo faz tempo. Faz tempo que eu amo vocês, viu? Hoje é só uma confirmação.
O fato do nosso encontro amanhã, para mim, é só uma confirmação de uma graça que também, um dia eu dizia, quando eu passava aqui, um dia eu vou vir aqui em Petrolina. Não é, André? A gente dizia, André sonhava e dizia assim, que André é de Petrolina, e André dizia assim, um dia nós vamos fazer uma missão aqui. Né? Um dia a gente vai ter, chegou esse dia. Estou muito feliz. E amanhã, viu, no colégio, o Colégio Dom Bosco, no ginásio do Colégio Dom Bosco. Eu quero todos vocês aqui. E canta bem forte, o mal se rende e se dobra. O mal se rende e se dobra diante daquele que adora. O mal se rende e se dobra diante daquele que adora. Na minha casa quem reina é Jesus. Na minha casa quem reina é Jesus. Do mal se rende e se dobra diante daquele que adora. O mal se rende e se dobra diante daquele que adora. Na minha vida quem reina é Jesus. Diga isso com fé. Na minha vida quem reina é Jesus. O mal se rende, o mal se rende e se dobra diante daquele que adora. Suavemente. O mal se rende e se dobra diante daquele que adora. Escuta isso, Débora. Santa noite, Geraldinho, Débora. Não se mais nada. Eu quero dizer que é tanta graça. Que a graça foi tanta, tanta, tanta. Que eu vou contar alguns detalhes para vocês. Eu me chamo Clara. Tenho 26 anos. E falo da cidade de São José, Santa Catarina. Eu quero aqui deixar o meu grande milagre. Recebi o aviãozinho da combatente... Cadê? Tá aqui. Da combatente Camila, que é minha irmã. Ó, Camila, farolzão. E sempre que eu ia até a casa dela, ela estava com a live ligada. E eu acabava sempre reclamando, pois eu sempre achei que demorava por não demonstrar interesse. Afinal... Quando tudo está bem, não queremos nem saber de Deus, né? É verdade. Muitas vezes é desse jeito. É desse jeito mesmo. E como diz aquela velha frase, ou vai por amor, ou vai pela dor. Vou contar o meu testemunho. Eu tenho um nódulo benigno na tireoide desde 2017, que nunca se desenvolveu e não era necessário nenhum procedimento, pois ele media 1,1 centímetro. Mas... uma vez ao ano, eu faço acompanhamento para fazer ultrassonografia. Pois bem, no dia 27 de maio de 2022, sábado, pela manhã, eu fui realizar a ultrassom deste ano. Entrei pedindo, Maria, passe na frente. Notei que durante o exame, a médica estava demorando muito e com relação aos outros que eu já fiz. Isso me preocupou. Mas, com a minha fé pequena, senti meu coração. Independente do que seja, estarei contigo. Olha que bonita voz. Independente do que seja, estarei contigo. Foi um dia de angústia. Mil coisas passavam na minha cabeça. No dia seguinte, domingo, abri o laudo pela internet. Meu mundo desabou. O resultado era assustador. Pois, escuta bem isso daqui. Pois além do nódulo, que eu já tinha há anos, um outro nódulo havia aparecido com características suspeitas de um tumor maligno, misericórdia. Mandei mensagem para minha família pedindo oração, onde a minha irmã falou que ao meio-dia teria o texto São Miguel Arcanjo, ao vivo com Geraldinho. Pois é, Geraldinho. Estava com meu coração aflito, esperando o pior. Estava na casa da minha sogra, no domingo mesmo. Entrei em um dos quartos e fui rezar com vocês, combatentes. Ali, Deus já começava a falar comigo. Meu corpo tremia. Eu me arrepiava ao mesmo tempo. Rezei o texto inteiro chorando. Desde esse dia, eu não perdi mais nenhum momento de oração com vocês. E foi tomando posse de tudo que Deus falava através de vocês. No dia 1 de junho, voltei ao meu médico para apresentar esse primeiro laudo, onde ele confirmou o que eu já imaginava.
por ter características suspeitas, ele solicitou para fazer a punção. Mas logo falei que Deus iria me curar. Por glória, no mesmo dia, estaria começando os 30 dias com o Sagrado Coração de Jesus. Onde você falou que seria um mês de muitas bênçãos. E eu tomei posse mais uma vez. No dia 7 de junho de 2022, eu fui fazer o procedimento da punção. Durante o caminho, fui cantando a música Para Ti Nada é Impossível. E sempre rezando o Salmo 22, dei entrada na recepção. Fui levado até a sala do exame. Chegando na sala, o médico disse que queria examinar antes do procedimento. Então ele fez um ultrassom. E para a glória de Deus, o médico disse com essas palavras: mas aqui não tem nada. Imediatamente fiquei sem saber o que falar. Fiquei nervosa. E eu só falava assim: quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Era a única coisa que eu sabia dizer. Foi onde ele pegou a minha primeira ultrassom para comparar. E adivinha? O milagre havia sido feito. Eu fui curada. O médico não sabia nem o que falar. Apenas ele dizia assim: você pode ir? Não tem como eu fazer punção, porque não tem nada para ser puncionado. Eu saí chorando da sala, abracei a enfermeira, me ajoelhei no corredor da clínica, em lágrimas, dizendo: quem como Deus? E gritava: aquilo que eu não posso, Deus pode. Saindo da clínica, corri para o celular, liguei para todos que eu podia e dizia que eu tinha sido curada. Meus irmãos, Deus é tão perfeito para que ninguém duvidasse do milagre feito por ele. Aí saiu o resultado desse segundo exame. O nódulo que eu sempre tive antes, medindo 1,1 centímetro, passou a medir 0,5 centímetros. Eita, Deus poderoso! Oh, Deus maravilhoso! Como dito nas lives, que seria um mês de muitas bênçãos, eu tomei posse. Então, pouco tempo sendo combatente, duas graças foram alcançadas, imensas, porque aquilo que eu não posso, Deus pode. Pode sim e pode muito. Pode cantar aqui, porque aqui, de fato, para Deus, nada é impossível. Canta, vai! Para Ti nada é impossível, e o que eu não puder fazer, meu Deus pode. Ah, como Ele pode. Tudo pode mesmo, viu, amada? Pode mesmo, amada. O poder da Tua palavra é emocionante. Pode tudo transformar, o impossível realizar. Senhor, obrigado, Senhor. Querida Clara, né? Amor, eu queria falar rapidinho antes de você ler o outro testemunho. Eu queria falar para um combatente que está aqui. Você começou a entrar nesse mover agora, recentemente, fazem poucos dias. E você tem um impossível muito grande que você está rezando. E quando você escutava esse testemunho, você dizia assim: mas será que eu vou alcançar o meu impossível em tão pouco tempo de ser combatente? E a palavra que o Senhor me trazia ao coração é que o Senhor, Ele paga o mesmo salário para você que chegou hoje e para quem é combatente raiz. O Senhor hoje está olhando para você. Não importa quantos dias fazem que você está nesse mover. O que importa é a tua rotina espiritual a partir de hoje. Glória a Deus. Deus seja louvado. E o demônio acorrentado. Meu Deus, que mover forte e poderoso, meus irmãos. Tocado por isso. E Clara, querida, a nossa querida Clara de São José, na cidade de São José, em Santa Catarina. Clara, que testemunho lindo, forte e poderoso. Eu fiquei emocionado, de fato. Eu digo para você, fiquei muito emocionado ao ouvir esse testemunho, ao ler esse testemunho, de ver o mover de Deus agindo poderosamente em nossas vidas. Forte demais, amada. Forte demais. E eu te digo, continue iluminando vidas com o teu testemunho. Muitas outras vidas serão salvas através do seu testemunho. Escuta esse outro testemunho que eu vou te entregar aqui.
porque o da Clara me emocionou demais. Gente, é muito forte. Você ir para fazer a punção. Um nódulo já com características de maligno, não é isso, gente? E aí você vai lá fazer, antes do exame, o médico vai lá, deixa eu fazer aqui ultrassom para ver. Quando faz ultrassom, cadê? Não posso fazer punção, não existe mais nada. E até o tumor, que já, ou melhor, o nódulo, que era pequeno e que não se desenvolvia já, há muitos anos ela já fazia. Diminuiu. Mais da metade. Está quase nada agora, em nome de Jesus. Vai desaparecer completo. Eu guardo esse testemunho, esse restante, viu? Escuta bem, Geraldinho, Débora, toda a Missão Resgate. Estou aqui com o meu segundo testemunho. Eu sou combatente desde março de 2020. E desde então, não existem folhas para descrever tantas bênçãos da minha vida. Pois eu sou uma colecionadora de milagres. Já fui curada do braço quebrado, que necessitava de cirurgia. Inclusive, você leu esse meu testemunho, glória a Deus. Miomas, insônia, tudo isso eu já fui curada. E recentemente eu clamava agora pela uma graça financeira. Eu estava com dois processos judiciais. Um já tinha tido audiência, onde não obtivemos acordo. Porém, no primeiro dia da quaresma de São Miguel, me ligaram para fecharmos um acordo. O outro estava indeferido, o qual disseram que eu não receberia, porque já estava indeferido. E eu entrei na campanha, a porta que Deus abre, ninguém fecha, ao qual clamo por esse segundo processo. Um dia você falou assim, tem uma pessoa aqui que disseram que você não vai conseguir. Mas Deus está dizendo, escuta isso, gente, mas Deus está dizendo que Ele tudo pode. E depois disso, na hora, eu tomei posse. Tomei. E eu sabia que ia conseguir. Deus me deu a certeza da vitória. E ontem, a advogada me ligou informando que o valor do segundo processo já vai cair. Ligou para mim dizendo, o valor do segundo processo já vai cair na sua conta. E vai sair primeiro do que o outro processo. Eita, Deus poderoso. Oh, Deus. Vocês estão entendendo? Não, o que estava indeferido, o outro estava lá ainda, né? O outro estava lá para conseguir. Mas o outro já estava indeferido, já tinha perdido. E o que estava indeferido ainda chegou primeiro. Vocês estão entendendo? Já vai cair, já caiu na conta o valor. Meus irmãos, eita, Deus poderoso. Oh, Deus maravilhoso. Eu peço oração pela minha filha, Vitória. Vai fazer ENEM. E eu quero dizer, não desisto nunca, de jeito nenhum. Podem falar o que quiser. Bendito seja Deus. É a nossa querida combatente. Cadê o nome dela, meu Deus? Não tinha aqui? Eu não vi aqui o nome dela. Manda o nome, Tatiana. Mas o nome da filha dela, ela mandou, a Maria Vitória. Deus te abençoe e te guarde. Tamo junto na batalha. Até o céu. Que mover forte e poderoso. E eu preciso dizer, você que está aqui, você ouviu exatamente a mesma coisa. E eu quero dizer a mesma palavra que eu disse naquele dia. Sabe? Eu quero dizer a mesma palavra. Tem uma pessoa aqui que disseram que você não vai conseguir. Essa aqui é a palavra que queima no meu coração para te dizer. Tem uma pessoa aqui que disseram que você não vai conseguir. Se é você, diga, sou eu. Te disseram isso, que você não vai conseguir. Mas Deus te diz, eu tudo posso. Aos homens isto é impossível, mas para Deus nada é impossível. E essa vai virar a frase da tua vida. Aos homens isto é impossível, mas para Deus nada é impossível. Tome posse. Tome posse. Deus seja louvado. O demônio acorre. Família amada, família querida, nação combatente, eu quero convocar agora toda a nação para mergulhar mais forte ainda nesse mover, evangelizando, abençoando vidas. Pega o celular para evangelizar, todo mundo, pega o celular para evangelizar. Sextou com Jesus, com Nossa Senhora das Graças. Agora dá um like. Esse like é importante, vai fazer o YouTube entregar a outras pessoas. Dá um like aí. Você que não está inscrito no canal e chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda.
onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa, clica nesse vermelhinho aqui, ó, inscrever-se. Ficou inscrito? Clique agora também no sino e clique na mensagem todas. Importantíssimo que você faça isso. Não deixe para depois, não. Clicou no sino, clicou na mensagem todas. Vem agora aqui nessa setinha de compartilhar. Clique nela. Ficou na seta de compartilhar? Pega esse link agora. Vai lá no WhatsApp. 5, 10, 20, 50 pessoas. O maior número de vidas que você puder, você vai alcançar agora. Clicou na setinha de compartilhar, pegou o link, vai no WhatsApp. 5, 10, 20, 50 pessoas. O maior número de vidas que você puder. Posso contar contigo agora para abençoar e iluminar vidas? Vamos juntos? Abençoados para abençoar. Curados para curar. Libertos para libertar. Iluminados para iluminar. Faróis, iluminem os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão. Espalhe bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farol com muito amor no coração. E nós vamos rezar agora. Agora começou. 18ª noite de graças. A graça da proteção contra todos os males. Se prepare que essa oração é forte. Canta, Gui. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada. Seu coração já triunfou. Sou descendência da mulher que deu à luz o Salvador. Sou geração da Imaculada. Seu coração já triunfou. Página 73 do e-book dos 30 dias de graças, 18ª noite da campanha de oração, da nossa, dos 30 dias de graças, a graça da proteção contra todos os males. Nós vamos rezar a primeira oração, a graça geral, a graça que você tem rezado, ou você que chegou pela primeira vez, você vai rezar aqui todos os dias desses 30 dias de graças. Você vai clamar, você vai pedir e você vai rezar. Essa é a graça geral. Depois nós vamos rezar a graça específica do dia de hoje. E essa graça específica hoje é para todos. Ela é muito forte. A graça da proteção contra todos os males. Quando eu falo de graça específica é para todos, porque tem aquela dia que é específica. Vamos supor, a gente rezou aqui pela graça das mulheres que desejam engravidar. Então era somente específico para mulheres que desejavam engravidar. E a gente rezou pelas pessoas que a gente conhece, né? Pelas pessoas que a gente conhece. Então vamos rezar juntos agora? E depois na terceira oração, nós vamos rezar pela graça mais urgente. Não é isso? As mais prementes necessidades. A graça mais urgente que nós trazemos e nós vamos pedir. E por fim, nós nos consagramos à Mãe de Deus, à Rainha do Céu e da Terra. Página 73, vamos iniciar juntos essa oração. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Maria passa na frente e vai abrindo estradas e caminhos, abrindo portas e portões, abrindo casas e corações. A mãe vai na frente, os filhos protegidos seguem seus passos. Maria passa na frente e resolve tudo aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poder para isso. Mãe vai acalmando, serenando e tranquilizando os corações. Termina com o ódio, os rancores, as mágoas e as maldições. Tira teus filhos da perdição. Maria, tu és mãe e também a porteira. Vai abrindo o coração das pessoas e as portas pelo caminho. Maria, eu te peço. Passa na frente. Maria, eu te peço. Passa na frente. E agora peça. Clame. Você vai pedir agora é a graça geral. É a intenção que você faz esses 30 dias de graças, essa campanha de oração. Reze agora, presente agora, clame agora nesse momento. Mergulhe agora nesse mover poderosíssimo. Mergulhe agora nesse mover poderosíssimo. Clame. Coloca o teu coração, deposita o teu coração nisso. Apresente nesse momento. Clame com fé, com confiança, com coragem, com intrepidez. Pede. Pede à mãe que o filho atende. Pede à mãe que o filho atende.
Maria, eu te peço. Passa na frente. Maria, eu te peço. Passa na frente. Vai conduzindo, ajudando e curando os filhos que necessitam de ti. Ninguém foi decepcionado por ti depois de ter te invocado e pedido a tua proteção. Só tu, com o poder de teu filho, podes resolver as coisas difíceis e impossíveis. Amém. E agora vamos rezar, página 74. A graça da proteção contra todos os males. Geraldinho, amanhã a gente vai rezar, porque vai ser ao vivo em Petrolina essas orações. Vamos sim. Igual a gente tem feito hoje no encerramento. Nós vamos rezar consagrando a Nossa Senhora toda a nossa noite e fazendo essas orações específicas aqui, viu? Não se preocupe, não. A gente vai quebrar amanhã porque vai ser ao vivo Petrolina. Não. Entendeu? Vai ser mais longo. Só isso. Porque sábado à noite também é para você desfrutar, né? Você desfrutar dessa noite linda ao vivo, que vai ser transmitida aqui de Petrolina. Aqui de Petrolina vai ser transmitida amanhã para as pessoas que não podem, né, Sandré? Isso mesmo. Vão estar transmitido para todo mundo poder participar e rezar conosco. E nós vamos rezar também amanhã, o 19º dia, que inclusive, só para você já saber qual é a intenção, é a graça do livramento. Viu? Isso é muito forte. Então vamos rezar agora com muita fé, com muita confiança. Reze comigo. Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, ó Santíssima Trindade, desceis sobre nós, ó Virgem Imaculada, anjos, arcanjos e santos do paraíso, intercedei por nós. Fortalecei-nos, Espírito Santo, formai-nos, enchei-nos de vós e servir-vos de nós. Expulsai de nós todas as forças do mal, aniquilai-as, destruí-as, para que fiquemos bem e possamos praticar o bem. Afastai de nós os malefícios, a magia negra, os feitiços, as amarrações, as maldições, os maus olhados, a infestação diabólica, a possessão diabólica, tudo que é mal, pecado, ódio, inveja e perfídia, a doença física, psíquica, espiritual e diabólica. Queima todos estes males para que nunca mais nós nos possam prejudicar, nem a nenhuma outra criatura do mundo. Com a força de Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus Cristo, Redentor, e pela intercessão da Virgem Imaculada, ó Deus Espírito Santo, ordenai a todo mal presente, a todos os espíritos impuros que nos deixem. Imediatamente, para nunca mais voltar, que vão para o fogo eterno, acorrentados pelo Arcanjo Miguel, por São Gabriel, São Rafael e por nossos santos anjos da guarda, e esmagados pelos pés da Santíssima Virgem, a Imaculada. Diga bem forte. Amém. O mal se rende e se dobra. O mal se rende e se dobra. Diante da oração forte, poderosa. O mal se rende e se dobra. Diante daquele que adora. Diga, vai. A minha casa, quem isso? É isso mesmo. Jesus. Na minha casa. A minha casa, quem reina é Jesus. O mal. O mal se rende e se dobra. Diante daquele que adora. O mal se rende e se dobra. Diante daquele que adora. Na minha vida. Na minha vida. Quem reina é Jesus. Diga, peça e clame. Na minha vida. Quem reina é Jesus. O mal se rende e se dobra. Diante daquele que adora. O mal se rende e se dobra. Oração a Nossa Senhora das Graças, onde nós vamos clamar pela graça mais urgente. Página 75. Ó Imaculada Virgem, Mãe de Deus e Nossa Mãe, ao contemplar-vos de braços abertos, derramando graça sobre os que vulas pedem, cheios de confiança na vossa poderosa intercessão, inúmeras vezes manifestada pela medalha milagrosa, embora reconhecendo a nossa indignidade por causa de nossas inúmeras culpas,
Acercamo-nos de vossos pés para vos expor, durante essa oração, as nossas mais prementes necessidades. Apresente agora quais são as necessidades que você mais precisa. As necessidades mais urgentes, que surgiram até de repente, mano. O problema que surgiu de repente, mano. A realidade que surgiu. Às vezes a sua graça geral, e eu falo com uma pessoa que disse assim para mim, Geraldinho, esse negócio da graça mais urgente é muito forte. Porque eu comecei com a graça geral pedindo pela compra da casa própria. E aí, meu irmão, vou te dizer, nesses dias vem um problema com minha esposa. E aí eu disse, eu mudo a oração, mas eu não quero deixar aquela intenção. E ele disse assim, quando disse a graça mais urgente, eu entendi. É a graça de agora, veio um problema aqui na família com minha esposa. E eu estou rezando essa com uma graça mais urgente, mas a graça geral continua sendo a compra da nossa casa própria. Então é forte isso. Coloque agora, qual foi a situação que surgiu agora? O que pede urgência para ser resolvida? Coloque. Você me traz uma pessoa que você está fazendo a campanha desde o começo. Você está aqui nos... Hoje é o 18º, é isso? 18º dia. E você está nos 18 dias aqui. E você está rezando, tem uma intenção, mas adoeceu uma pessoa, sua, amada, querida. E eu vou te dizer, essa é a graça mais urgente agora. E Nossa Senhora derrama uma chuva de bênçãos sobre essa pessoa. E essa chuva de bênçãos é uma chuva de cura, de restauração na vida dela, em nome de Jesus. Amém. Tome posse, reze. Concedei, pois, ó Virgem da Medalha Milagrosa, este favor que confiantes vos solicitamos, para a maior glória de Deus, engrandecimento do nosso nome e o bem de nossas almas, e para melhor servirmos ao vosso Divino Filho, inspirai-nos profundo ódio ao pecado e dai-nos coragem de nos afirmar sempre verdadeiros cristãos. Amém! Que forte, hein? Agora vamos nos consagrar junto à família. Quem é o que você consagra a Nossa Senhora? Pessoas, projetos, intenções, planos, futuro, coisas. Coloque coisas de prosperidade que você consagra. Vai pra frente, combatente, sonhos e planos. Eu sempre motivo você consagrar isso. Consagre coisas de progresso, coisas de avanço, de ir pra frente, de sair desse lugar, de crescimento espiritual, de conhecimento, de aprender coisas novas, de fazer coisas novas, de construir algo. Coloque, consagre tudo isso diante de Nossa Senhora. Juntos. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia. Meus olhos, meus ouvidos, minha boca, meu coração, inteiramente todo meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa. Amém. Bem forte. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia. Meus olhos, meus ouvidos, minha boca, meu coração, inteiramente todo meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe,
Andai-me, defendei-me, como coisa e propriedade vossa. Viva Nossa Senhora das Graças! Viva! Viva Mãe de Deus e Nossa! Viva! Viva Nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! Viva Nação Combatente! Viva! Que noite linda, forte e poderosa nós vivemos. Meu Deus! Foi lindo ou não? Escreve aí nos comentários. Coloca aqui o carimbo de hoje, André. Carimbo. Nosso carimbo. Gente, é lindo. Eu tô vendo o Instagram de alguns combatentes que tá lá. O carimbo todo dia tem lá. Décimo dia, décimo primeiro. Até agora, nosso carimbo é o 19º dia. A graça do livramento. Que é amanhã, presencial, em Petrolina. Então eu quero pedir a todo mundo, poste nos seus stories, poste no seu feed, poste nas suas redes sociais, compartilhe todo mundo. E deixe dois comentários. Primeiro, o que foi mais forte nessa noite. Segundo, você vai deixar nos comentários os seus pedidos de oração, para que nós possamos orar e interceder por você. Eu te pergunto, você já assistiu a palavra de força e coragem de hoje? Se não assistiu, você precisa assistir. Que palavra, hein? Terminou aqui, não perca tempo. Assista a palavra de força e coragem, eu tenho certeza que ela vai edificar a sua vida, que ela vai fazer a diferença. Terminou aqui, imediatamente, assista essa palavra de força e coragem. Vai fazer a diferença na tua vida, tá certo? Faz isso. Olha, amado, cria rotina espiritual. Todo dia, 5 da manhã, sai a palavra de força e coragem. Não consigo 5, Geraldinho. Então, na hora que você acorda. 6, 7, acordou? 8, acordou, você assiste a palavra de força e coragem. Meio dia em ponto, poderosíssimo texto de São Miguel Arcanjo contra os males, rumo aos 1000 dias. 18 horas, a poderosa campanha de oração. Maria, passa na frente e esmaga a cabeça da serpente. Então, essa oração é muito forte. 18 horas, deixe seu despertador. E às 20 horas aqui amanhã, inclusive presencial, de Petrolina. Já estou em Petrolina. Presencial, 19º dia. A graça do livramento. Tá certo? Amado, eu quero te fazer um convite especial. 1000 dias de combate nós vamos completar. Dia 14 de dezembro nós vamos fazer 1000 dias de combate. Coloca aí, André. 1000 dias de combate. 11, 12, 13 é o tríduo de preparação. E no dia 14 de dezembro são os 1000 dias de combate. E eu quero convocar todos vocês, para estarem presencialmente. Eu quero muito ver vocês. Eu quero muito estar esses dias com vocês. E nós estamos... Aqui você vai receber nesses 1000 dias a sua medalha. Você vai receber a sua medalha de combatente. Você não vai pagar nada, é um presente que eu quero te dar. Você vai receber a medalha de combatente. A inscrição também é gratuita, para você participar, está no link do meu Instagram, no link da bio do meu Instagram, você faz lá a sua inscrição. Nós estamos lá reformando o centro de evangelização, mexendo mesmo, construindo lá para que a gente possa acolher bem você. Porque acolher bem também é evangelizar. E nós queremos acolher você da melhor forma possível, nós queremos acolher você muito bem e estamos lá mexendo em tudo. Por isso, aqui esse aqui é o Pix da Comunidade Missão Resgate, são doações para o Centro de Evangelização, específico. Essa sua doação é específica para o Centro de Evangelização, para que a gente possa lá preparar e o Centro de Evangelização esteja muito bom para te acolher, para a gente viver momentos lindos, fortes e poderosos de graças e de bênçãos, tá certo? Então, vai ser muito bonito, vai ser muito forte, aí você faz o seguinte, você que pode, não importa o valor, não, quanto é, Geraldinho? Não, é o amor. Quem pode mais, quem pode menos, dá menos. Cada um dá aquilo que tem, cada um dá o que tem. Isso aqui é muito tranquilo. Então faz isso. Você faz aqui a sua doação para o Centro de Evangelização, aqui nesse Pix. Tenho certeza que o Senhor retribui sempre. Tudo aquilo que a gente faz para Ele, retribui sempre. Tudo aquilo que eu fiz para Deus, Ele me retribuiu 100 vezes mais. Amados, amadas, eita, que alegria vivemos essa noite de graças. Amanhã estaremos de volta aqui, firmes da batalha. Que o Senhor nos abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu te desejo uma santa noite. Até amanhã, presencial em Petrolina. Fica com Deus. Amamos vocês. Tamo junto na batalha. Até o céu. Sou descendência da mulher que deu à luz o sal. Thank you.
Levanta tuas mãos e clama desde já a presença deste Deus de impossíveis. Que Ele possa soprar no nosso meio desde já. Teu sopro no barro fez nascer a vida. Tua misericórdia fez abrir o mar. Fizestes teu povo vencer as muralhas. Vencestes exércitos com teu falar. Mais uma vez, canta isso. Teu sopro no barro fez nascer a vida. Tua misericórdia fez abrir o mar. Fizestes teu povo vencer as muralhas. Vencestes exércitos com teu falar. Deus do céu, Deus fiel, Deus conosco, Emmanuel. Deus do céu, Deus fiel, Deus conosco, Emmanuel. Para ti nada é impossível. Transformar.